Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o pedido da Jaqueline Pinheiro. Ela pediu para mim fazer uma amostra da blusa que eu estou mostrando aí para vocês agora, tá? É de um ponto zigue-zague simples. Só que primeiramente, eu vou passar para vocês como fazer essa parte de cima e depois emendar o ponto zigue-zague, tá bom? Aí, se alguém tiver dúvida, já fica mais fácil, né? O ponto da parte de cima é um ponto simples, tá? E eu vou fazer aqui o múltiplo de 15, tá? Então, eu vou fazer 15, mais 15, mais 15 e assim por diante, ok? E vou fechar em círculo. Então, eu vou medir a parte do busto, tá? E fecho em círculo, ok? Então, você fez a medida do seu busto, você fecha em círculo, tá? Então, você vai começar abaixo do busto até debaixo do braço, tá? Então, aqui eu vou fazer as três correntinhas aqui no ponto seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Vou pular um aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Então, somente assim, tá? Eu vou seguir fazendo até o final. Então, aqui no final, eu faço aqui uma correntinha, venho na terceira correntinha aqui e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Então, agora eu vou fazer uma carreirinha de pontos baixos. Faço uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, um ponto baixo. Aqui onde tem uma correntinha, eu faço um ponto baixo. E assim eu vou seguir fazendo até o final. Então, agora é só repetir essa primeira carreira, tá? Eu faço as três correntinhas. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Pulo um, no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto, e assim eu vou. Então, agora, tá? Quando eu terminar lá a parte de cima da blusa, eu vou fazer assim, ó. Vou vir aqui na terceira correntinha e faço aqui um ponto baixo, que eu vou começar daqui, tá? Uma correntinha nesse mesmo lugar, um ponto baixo. E aqui eu vou seguir fazendo como se fosse a última carreira da parte da blusa, tá? Uma carreirinha em pontos baixos, ok? Então, agora eu vou fazer a parte aqui do zigue-zague, ok? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 correntinhas, ok? E vou pular aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, aqui no quinto, 15º ponto, eu faço meu ponto baixo. E agora é só repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 correntinhas. E vou pular aqui novamente, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aqui no 15º ponto, eu faço meu ponto baixo. E assim que eu vou seguir fazendo a volta inteira da peça. Então, aqui eu vou fazer duas correntinhas, tá? Então, aqui na correntinha seguinte, vou fazer um ponto alto, ok? Então, agora eu vou começar a contar, ok? Então, aqui, ó. No seguinte, um, aqui dois,
três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Aqui no seguinte, um, e aqui no mesmo lugar, dois, no mesmo lugar, três pontos altos. Aqui no seguinte, eu vou começar a contar novamente. Um, no seguinte, dois, aqui três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos, tá? Então, aqui na correntinha seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no ponto baixo, um ponto alto sem terminar. E aqui na primeira correntinha, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Então, agora é só repetir novamente a mesma coisa. Então, aqui eu vou fazer mais uma vez. Aqui no seguinte, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, tá? Então, aqui no seguinte, eu vou fazer três pontos altos no mesmo lugar. Ok? Peraí, deixa eu tirar esse pelinho. Então, aqui no seguinte: um, dois, aqui três, quatro, cinco, seis e sete. Então, aqui no seguinte. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no ponto baixo, um ponto alto sem terminar. E aqui na correntinha, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? Então é só seguir fazendo assim a volta inteira. Então aqui no final, eu venho aqui no último ponto, um ponto alto sem terminar, tá? Então aqui, ó, vou pegar a laçadinha da correntinha. E desse ponto alto aqui, ó, ok? Aí eu puxo uma laçadinha e faço um ponto baixíssimo, ok? Então eu vou começar da mesma forma, ó, duas correntinhas, tá? Então aqui, ó, no ponto seguinte, um ponto alto, ok? Então aqui é como se fosse dois pontos altos fechados juntos, tá? Então aqui eu vou começar a contar novamente, ó. Um, aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis e aqui sete, tá? Então, aqui no seguinte, eu faço um, no mesmo lugar, dois e três pontos altos. Então, aqui no seguinte, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos. Então, eu venho aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar. E aqui no seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, ok? E depois é só repetir, tá bom? Você vai repetir por três carreiras, tá? Então aqui eu tenho um, dois e vou fazer três carreiras. Então, olha só. Aqui eu caminhei com um ponto baixíssimo, tá? Bem até aqui, ó. Nesse ponto do meio, tá? E aqui eu coloquei os marcadores, ó, bem nesse pontinho, ó, do meio, ok? Em todos eles, tá? Então agora é o seguinte: se caso você precisar de aumentar, eu vou passar para vocês aqui como aumentar,
tá? Esse ponto aqui, tá bom? Então, aqui você fez três vezes, né? Então, agora você vai fazer assim, ó. Uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 correntinhas, tá? E você vai prender aqui, ó, onde tem o marcador, tá? Bem no meio do leque, ó, que tem um leque, tá? Então, nesse pontinho aqui, você faz um ponto baixo. Então, você vai estar repetindo a mesma coisa que eu fiz aqui, tá bom? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 correntinhas. E aqui, novamente, eu prendo com um ponto baixo no meio do leque. Ok? Então é só repetir assim a volta inteira. Então, aqui é o seguinte: eu vou fazer a mesma coisa, tá? Mas só que assim, ó. Eu vou fazer duas correntinhas aqui no ponto seguinte, um ponto alto, tá? Então agora eu vou começar aqui. Vou fazer um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos, tá? Então aqui eu estou aumentando, ok? Então aqui no ponto seguinte eu faço três pontos altos no mesmo lugar. Então agora é só repetir. Aqui no ponto seguinte, um. Aqui no seguinte, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Tá? Então, aqui no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar. Aqui no ponto baixo, um ponto alto sem terminar. E aqui na correntinha seguinte, um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Então, aqui no caso, tá? É assim: se você precisar de menos ponto aqui, então você vai diminuir dois pontos, um ponto alto em cada lado. Você vai diminuir. 2, tá? Se for aumentar, você vai aumentar aqui. Então, você pode aumentar quantas correntinhas você quiser, quantos pontos você quiser, mas só que lembrando, você vai aumentar aqui e aqui também, tá? Então, sempre, por exemplo, você fez 19, então você vai aumentar 21, quer dizer, você vai aumentar aqui, ao invés de 8, você vai fazer 9 pontos altos, tá? E faz o leque e 9 pontos altos. E assim por diante. Para diminuir, é a mesma coisa. Você vai diminuir dois pontos, um de cada lado. Vai ter uma parte na blusa que você terá que fazer reto, né? Carreira de ida e volta. Então é assim, ó. Dessa forma aqui, tá? Então, quando você vai começar com as três correntinhas e um ponto alto no ponto seguinte. Tá? Então, aqui é como se fosse dois pontos altos fechados juntos. Aí você vai seguir fazendo sete pontos altos, o leque, sete pontos altos. E aqui para terminar, você vai fazer um ponto alto sem terminar no ponto seguinte, e novamente no ponto seguinte, um ponto alto sem terminar e arrematar. Quando você for começar uma nova carreira, você vai fazer a mesma coisa. Três correntinhas e um ponto alto no ponto seguinte. Aí você vai seguir fazendo sete pontos altos, o leque, sete pontos altos. Chegando aqui no final, um ponto alto no ponto seguinte sem terminar, um ponto alto no ponto seguinte sem terminar e arrematar, ok?
Para fazer a manga, você terá que fazer assim. Uma peça à parte. Tá? Você vai fazer lá, por exemplo, na parte, a primeira partezinha da manga, né? Você vai fazer apenas um motivo. Então, você vai fazer daqui até aqui, tá? Você vai alfinetar e experimentar. Então, o outro, na parte de baixo da manga, você vai fazer a mesma coisa. Você vai aumentar os pontos, alfinetar e experimentar. Ok? Bom, se vocês tiverem mais alguma dúvida, tá? É só deixar aí nos comentários. E é isso. Então, se você gostou, deixa seu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.